Ele nasceu há 2.480 anos atrás, 460 anos antes de Cristo, e faleceu no ano de 370 antes de Cristo. Suas frases e seus ensinamentos ainda são observados nos dias de hoje, principalmente pelo pessoal que cursa medicina. Isso mesmo, eu estou falando de Hipócrates, o pai da medicina ocidental. Eu sou Pedro Júnior, terapeuta naturopata, aqui do canal Nutrição, Alimentos e Cia, é Indústria da Saúde Brasil, e nós vamos para mais um vídeo aqui falando sobre Hipócrates, esse homem que mudou a história no que diz respeito a tratamentos de saúde, a medicina considerada a medicina ocidental. Hipócrates, ele foi contemporâneo de Aristóteles e Platão, da Grécia Antiga. Uma das frases mais célebres de Hipócrates é que o seu alimento seja o seu remédio e que o seu remédio seja o seu alimento. Ele conseguiu desvincular a ideia de que toda doença era um castigo divino da maioria das pessoas que viviam na sua época. Ele atribuía todos os problemas de saúde a um mau comportamento do nosso próprio organismo, ou seja, um desbalanço do nosso próprio organismo que causava as doenças. E ele acreditava que se você desse todas as armas necessárias, o próprio corpo se encarregaria de resolver o problema. Ou seja, o corpo cura-se a si mesmo quando você dá as ferramentas adequadas para que isso aconteça. E essas ferramentas nada mais são do que os nutrientes, principalmente os nutrientes que estão presentes nos nossos alimentos. Por isso que ele dizia que o seu remédio seja o seu alimento e que o seu alimento seja o seu remédio, porque ele sabia que no alimento havia todos os nutrientes necessários para o corpo continuar saudável e não ficar doente. Ele acreditava também que a doença poderia ser oriunda do ambiente em que nós vivemos e também da alimentação, ou seja, o ambiente e a alimentação influenciava no caso de doença do corpo humano. É atribuído também a Hipócrates o juramento médico que ainda é usado hoje no final dos cursos de medicina, quando o pessoal está recebendo e fazendo a colação do grau. Pois é, esse ilustre ser humano que habitou a Terra há mais de 2.400 anos atrás, até hoje nos traz várias lições que nós aprendemos e guardamos em nosso ser. E seguindo essa linha de raciocínios e ensinamentos de Hipócrates, parece que a medicina atual está longe daquilo que ele pregava e ele ensinava. Porque, infelizmente, os profissionais de saúde da área médica dos nossos dias não dão muita bola, não dão muita ideia para essa coisa de nutrientes provindo dos alimentos, suplementos nutricionais e principalmente plantas medicinais. E como nós estamos falando principalmente de alimentos para resolver problemas de saúde, eu quero apresentar para você nesse vídeo o curso de Naturopatia Clínica Avançado. Uma das matérias, uma das disciplinas que você vai aprender é sobre alimentos, sobre dietoterapia, ou seja, o poder dos alimentos para resolver problemas de saúde e também para prevenir doenças. Isso mesmo, você vai usar a sua alimentação para promover saúde. É claro, não é a alimentação que a gente está tendo nos dias atuais, que é uma alimentação que está muito pobre, paupérrima em nutrientes, vitaminas, minerais, todos esses nutrientes que são necessários para a manutenção da saúde, para a manutenção do corpo humano. Nesse curso, você vai aprender
como usar os alimentos verdadeiros, ou seja, não esses alimentos ultraprocessados que não tem valor nutricional nenhum. Você vai usar comida de verdade. E não somente isso, nesse curso você irá aprender muitas outras terapias alternativas complementares para você promover saúde e para você também resolver muitos problemas de saúde. Esse curso é um curso de 2 anos, 24 meses, é um curso totalmente online, as aulas são ao vivo. Você vai usar aí o seu tablet, o seu smartphone, o seu computador e no final de 2 anos você vai ter um certificado de conclusão emitido por uma faculdade de nível superior e você vai poder exercer a profissão de naturopata na área da saúde, das terapias naturais complementares. Você poderá ter a sua própria clínica, o seu próprio consultório ou quem sabe a sua loja de produtos naturais e tendo aí os seus clientes pacientes. Se você ficou interessado nesse curso, você vai ligar no telefone que está aqui embaixo do seu vídeo, que é o WhatsApp. Vai falar com o PhD, doutor naturopata João Dapper, da Indústria da Saúde Brasil, e vai começar o quanto antes esse curso e se tornar um profissional da área da saúde natural, um terapeuta naturopata, e ajudar várias pessoas a reconquistarem a sua própria saúde e prevenir contra doenças futuras.